Hola amigos, sean muchísimos bienvenidos a más un capítulo de la novela de la vida real. Vamos a dar gracias a Dios por la vida, por la salud y por estar bien, por estar con salud y por tener más un día de vida. Tenemos que agradecer a Dios por cada momento que nos da, por las bellezas que tenemos alrededor, a uno solado, ¿no? Olha só essas maravilhas de água, a felicidade das crianças tomando banho nessas águas termais. E você está na cidade, onde, qualquer lugar do mundo que você esteja, seja feliz, ame mais, esteja mais feliz com a vida, seja grato a Deus por tudo, agradeça e seja feliz, ame mais, dê mais risada, aproveite mais sua vida, que a vida é bela, a vida tem que ser felicidade, a vida tem que ser paz, amor, união, tranquilidade. Tem que aproveitar, né? Porque dia a gente não vai estar mais aqui. Então a gente tem que deixar as lembranças de momentos maravilhosos. E quando já não estamos aqui, né? Temos que deixar essas lembranças boas para as pessoas que ficam. Então vamos aproveitar. Vamos a aprovechar cada momento, vamos a dar risadas así como Alexi, como Sebastián, como nos aquí en la vida de campo, en la práctica. Entonces vamos, que está comenzando más un capítulo de la novela de la vida real. Hola amigos, sean muchísimos bienvenidos a más un capítulo de la novela de la vida real. Está quente, quente de más, pessoal, muy quente mesmo. Son las montañas, un día bien quente. Ahí el coco, le hace el coco lá. Y aquí atrás, el caballo serrano. Porque mañana nos estamos pensando en salir lá para el sitio Cuatro Irmãos. O Sebastián y yo vamos no caballo para el sitio Cuatro Irmãos. Y ahora, pessoal, muy quente aquí mismo, muy sol, le hace el sol llegando. Nuestro rostro, un sol bien quente, bien fuerte, y ahora nos vamos a dar una vuelta allá, en las aguas termales, en las aguas quentes que fican aquí del lado de la casa, a unos 3 minutos. Nossa, qué maravilla, ¿no? Qué perfecto morar perto de aguas termales, donde a gente puede disfrutar de ellas cuando a gente quiser, porque están aquí a 3 minutos y es una maravilla, ¿no? Una bendición de Dios. Dálias incríveis, dálias maravilhosas, grandonas, lindas demais. E visco, agora vocês, os amigos do canal, falaram já o nome certo dessa flor aí. E visco, essa flor é linda, pessoal, ela é linda mesmo. Agora vamos lá, mas antes eu vou mostrar o geranio cor laranja, que eu gostei muito dele. Olha só que lindo, cor laranja, belo, belo, muito lindo mesmo. O beijo apaixonado, o geranio cor rosa, olha que lindeza também. E agora, onde que vamos, Sebastián? Samambaya. Vamos lá dar um passeio nas águas quentes. Acho que o papai e a Alexia foram adiante. Meu Deus, eles estão com muita pressa. Onde estão? Se foram. Eles estão com muita pressa para ir lá nas águas quentes. Eu fiquei recolhendo as roupas primeiro, né? E agora estamos indo, mas eles estão com pressa mesmo. Ontem foi muita bagunça nessas águas termais, nessas águas quentes, porque tinha muitas pessoas. Eu acho que havia 18 pessoas lá de Santa Rosa, mas nós quatro, né? Éramos mais que 20. Então foi muito bom, muito divertido mesmo. Estava com a comadre Nelly, com os filhos e o compadre Millo, a comadre Milady com os filhos, Jaime e toda a família.
estaba Graciela con Afilia, a Girmás de Yelimar estaban también. Entonces fue muy bom. Y ahora nos estamos indo, ¿no? Porque queremos mostrar o lago, a transparencia do lago cuando no tem ninguém, ¿no? Porque cuando tem muitas pessoas, ¿no? Ele fica así, agua fica sucia, ¿no? Porque uno fica pulando, as crianças mexendo, brincando con terra. Então ele fica así. Mas cuando no tem ninguém o cuando somos pocas pessoas tomando banho, é bem, bem gostosa a água e não fica sucia, né? Olha só aí a gata nos acompanhando. Olha só que maravilha que está a água. Bem transparente essa aguinha. Bem limpinha, gostosa demais. Oi, gatinha! Por aqui vamos subir. Leva a mão, leva. Leva a mão. Uy, está saliendo el agua por aquí. Pero yo les... ¿Cuándo que no da ganas de vocês meterse en ahí? Estoy casi entrando en aquel pocinho, lá, aquel pocito me llamando. Además, las crianças ya tomaron baño hoy. Y a mí me está llamando este grandote. Yo no tomei, mi amor, ¿pasa de fondo? ¡Olha, qué maravilla! ¡Está lindo! Olha, aquele de lá está lindo também. Olha que show, que água mais limpa. Olha só que água limpinha, pessoal. Olha só que lindeza. Nossa, deve estar muito boa essa água. Deve estar uma delícia. Eu não vim preparado para água, para ir nesse poço aí, amor. Peraí, deixa eu ver. Eu não vim preparado porque é muito suja, né? Olha a transparência. Ah, olha, com calça problema. E tudo. Olha, não fica sucia. Ai. Que show! Que isso tá super quente. Espera aí, Alex. Ai. Traz, Alex, a moção para sentar aqui do lado. Só para sentar. Isso aqui tá de rei, meu irmão. Entra aqui. Tá de rei. Dá a mão para ela não cair. Olha como ela vem. Filma, filma ela de biquíni. Dá as duas mãos para ela, Sebastião. Isso, vai ela trazendo assim. Que preocupação de Alexia. Venga por aqui, vaya com seu papá. Deme a mão, hija. Ay, quítese el gorro, que no lo moje. Salta, salta. Listo. ¿Te gusta, Alexia? ¿Te gusta? Ven, Chichi, para acá. Que venga para acá. Venga para acá un momentico. Otra cosa cuando ven solo a gente, ¿no? Cuando ven mucha gente, mucha criança, comienza a pisar en todo. Y de ahí levanta mucha sujeira. Vaya allá, Sebastián, en la cachoeirinha. Vaya allá en la cachoeirinha. ¿Qué es la cachoeira? Esta cabeza así. ¿Dole tu espaldita? Pedir permiso, presente para a natureza. Permiso. Permiso, meu Deus. Permiso, natureza, para entrar na água. Alexa, permiso. Amém. Amém. Isso mesmo. Permiso, meu Deus. E o água não se sujeira.
Não, não tinha, né? Nós vamos fazer aqui no futuro. Eu acho que primeiro compra um saco de cimento ou dois e faz aqui. Depois compra mais uns 4 ou 5 e faz lá, ó. Onde tem aqueles muros de madeira, fazer de cimento. E fazer uma piscina, na verdade. A gente quer fazer aqui algo, uma piscina bem legal, para quando as pessoas virem, né? Tomar banho mais comodamente. Então vai ser muito legal. Quando vocês darem conta, a gente vai estar fazendo isso já. Então, assim que puder. Assim que puder, a gente vai fazer isso aí. Comprar o cimento e fazer essa aqui piscina. Fica a piscina das crianças, porque é pequenininho. E lá vai ficar com a água quase até o peito. Sim. Quer subir? Fica de pé, você quer. Isso. Ah, vira com minha amiga. A gente veio só para ver como estava a água, né? Não, a gente não e pode vir aqui. Que tu não entre. Duvido, tô duvidando. Entra, mamãe. Entra, mamãe. Deixa o teu telefone lá junto com o meu. Entra. Entra na água. Deixa eu dizer, entra, mamãe. Todo mundo junto. Entra, mamãe. Entra, mamãe. Entra, mamãe. Pessoal, nos fuimos lá nas águas quentes só para mostrar para vocês, para filmar e mostrar, né? E a gente não resistiu, né? Primeiro entrou a Lê, depois as crianças, depois eu vi eles lá nas águas quentes disfrutando e eu entrei também. Tomamos todos baños de aguas termais, una delicia, una agua muito gostosa, bien limpinha, y a gente se divirtió mucho. Agora começa uma tarde com cores, com desenhos, uma paisagem incrível e a gente se diverte muito olhando essas paisagens maravilhosas. Essas plantas de babosa, uma maravilha, muito lindas, e lá o sol nas montanhas, maravilhoso. A gente ama este lugar. Vim aqui para dar uma olhada na cabra e no bode, eles estão super bem. Siempre venimos aquí antes de que comience anoche para ver cómo ellas están. Y damos una oleada y ellas están bien anoche, ¿no? Olha só como tienen abacates, pessoal. Tienen unos 10, 15 que yo estoy viendo ahora de aquí. Abacates, nossa, muy bom. Só que están bien altos, va a ser difícil para pegar ellos. Oye, Alexia, coloque a los chinelos, mi amor. Manden un beijinho gostoso para los amigos del canal. Los... Para tía Cleusa. Eso. Tía Keia. ¿Y para qué más? ¿A quién me acuerdo más? Un beso para parecida. ¿Y qué más? María. Pedro. Así. Para todos los amigos del canal. Venga, para ver si me encuentro uno que me acuerde. Que se lembre. Clausa. O sea, ya dijo. Ya dijo. Olha só os patinhos aí. Mamãe, Eva, me chaya. Mãe!
Agora, pessoal, eu vou escovar aqui que cai muita. Passar a basura, né? Aqui que cai muita. Muitas flor de do chuchu, né? Agora essa pata está se portando melhor. Já vou. Os patinhos agora chegam lá a comer. E ela fica por lá também. Joana tampouco. Quem? Joana. Não. Joana. Sim. Sí. Para Cleonice, para Lucy Cleide, para Bobo Lucia. Um beijo para Bobo Lucia, que ama vocês também. Isso. Pessoal, as crianças se divertem. Enquanto eu estou passando a vassoura, eles ficam gritando, fazendo som, se divertindo. Eles ficam felizes demais. A Alexia fica brincando com o Sebastian ama brincar com ela. Os dois sempre juntinhos. Eles fazem dúo perfeito. Quando chegar o Geo e a Georgia, vai ser melhor ainda, porque os quatro vão se divertir demais. Vai ser muito bom, né? Os quatro filhos aqui juntinhos. Nossa, uma maravilha. Nós estamos ansiosos pela chegada deles, mas temos que ter paciência até eles chegarem. Todos os dias falamos com eles, eles estão super bem lá também. Mas é hora deles voltar para a casa do campo, que é aqui conosco. Eles são crianças muito felizes, né? Tendo famílias que os amam muito, que amamos muito eles. A mãe dele é uma pessoa muito legal, uma pessoa que cuida muito bem deles, uma mãe maravilhosa, né? Eu sempre falo com ela é uma pessoa muito legal, nos tratamos muito bem. Então, eles são felizes e privilegiados de ter duas famílias, né? E Alexia e Sebastian amam eles muito e estão também ansiosos pela chegada. Eu estou finalizando já de passar a vassoura. E agora já vamos fazer janta, fazer doce, umas pipoquinhas antes de dormir. E descansar porque amanhã cedo a gente tem que levantar bem cedo para sair para o sítio Quatro Irmãos. Pessoal, eu estou pendurando as roupas aqui. Porque já é tarde, né? Então, por se cai alguma chuva. Mamãe, coloque-la aí, mamãe. Se cai alguma chuva, ela não molha, né? Como eu passo pela centrífuga, ela seca bem rapidinho. Mamá, mira Alexia. Mamá. A
Ay, Alexia, bájese de ahí, niña. Ay, Alexia, bájese de ahí, no sea brincona. Que esa ropa hay que extenderla, no hay que recogerla todavía. Está Alexia. No, no se suba ahí, mami, porque ahí se cae. Sí, se cae, no se pare. Dios mío, está Alexia. ¡Otra vez! ¡Valentina! ¡Para! ¡Bájate de ahí! Ya, no lo vuelvo a hacer, ¿oyó? No me da risa, ya. No, ya. Ya dije. Voy a tenerla para acá, porque esa Valentina... La pasada. Pero se sube en el banco y agarra la de mi papá. Ya no va a agarrar más. ¡No! ¡Que no, ya dije! ¡Que no! No. Mira, Alexia. Alexia, mire. Quisiera ser como tú, como tú. Valentina Rodríguez. Haciendo un 12 de leche, ya que conseguimos un litro de leche, oye, también. Entao, estoy haciendo un 12 de leche, que falta a veces o 12, ¿no? Una delicia. Ficó prontinho, 12, una delicia. Olha só como le ficó. Ficó grosso. Ficó muy bom mesmo. Haciendo unas pipoquillas ahora para ir deitar ya, comer, ir escobar los dientes, hacer oración, trocar de ropa y dormir. Tao pessoal, aquí finalizamos más un capítulo de la novela de la vida real. Nos tenemos que levantar bien cedo para ir para el sitio cuatro hermanos, Sebastián y el caballo serrano. Y vamos a llevar los cachorros también, ¿eh, Filio? Tchau, já prontinha, as pipocas. Tchau, tchau, tchau. Beijo, beijo. Fiquem com Deus. Tudo de bom para vocês. Tchau, tchau. O menino sem dente. Ô, filho, quantos dentes que você já tirou? Três, com esse. Três? Tá bom. E você vai comer pipocas, né? Sim. Te gustam? Tchau, tchau, pessoal. Nos vemos mañana en el próximo video. Chao, chao, pessoal. Fiquen con Dios. ¿Puede comer, filho?